Os dados para serem manipulados no decorrer de um código, como aqui no caso do JavaScript, eles precisam ser armazenados em algum lugar, e é para esses casos que existem as variáveis. E as variáveis podem ser declaradas usando o var, o ler e o const. Veja alguns exemplos de como declarar as variáveis em JavaScript com a declaração mais adequada para cada situação. Quando você for declarar uma variável para manipular um determinado dado, convém usar uma forma de declaração e não outra. Olá, aqui é o Alex e sou responsável pela distribuição de conteúdo nos diversos canais do Seja Coder. É nesses canais onde mostro a como criar sites, aplicativos para computador ou celular e como eles são estruturados. Se esse assunto te interessa, siga e acompanhe o Seja Coder no blog e nas redes sociais. E quando estiver gostando desse vídeo, não fique com vergonha. Fique sem vergonha e deixe um joinha, um coraçãozinho, um comentário, como preferir. E agora o assunto do vídeo. Declaração var. Var quer dizer variável, e o seu dado pode ser alterado no decorrer do código. Uma variável, para existir e ter seus dados manipulados no decorrer do código, é preciso que seja criado um nome para ela. No JavaScript existem duas formas de declarar uma variável. Uma é declarando usando o var ou omitindo o var, mas atribuindo algum dado a ela. Quando uma variável é criada com a declaração var, ela poderá ser acessada de forma global no código. Isso quer dizer que as variáveis com essa declaração são acessíveis em toda parte do código. Como declarar uma variável usando o var? Para declarar uma variável usando var, é preciso colocar o var antes do nome da variável e com um espaço entre elas. Veja um exemplo a seguir. Var sou uma variável var outra variável var variável. Como declarar uma variável omitindo o var? Outra forma de declarar uma variável que tem as características de um var é omitir a declaração do var, mas é preciso inserir um dado a essa variável. Aqui no caso, se você precisar de uma variável com características de um var, fica opcional o uso do var antes da variável, mas desde que tenha dado nessa variável, como no exemplo a seguir. Sou uma variável igual, abre aspas duplas, variável 1, fecha aspas duplas e ponto e vírgula. Outra variável igual, abre aspas duplas, variável 2, fecha aspas duplas e ponto e vírgula. Variável igual, abre aspas duplas, variável 3, fecha aspas duplas e ponto e vírgula. Então, só para reforçar, sempre que uma variável é criada omitindo a declaração var, ela sempre será internamente no JavaScript declarada como var. Exemplo de declaração do var com acesso global. Teste o código a seguir no console do browser de sua preferência. If, abre parênteses, true, fecha parênteses, abre chaves, var, variável, global, igual, abre aspas duplas, sou global, fecha aspas duplas e ponto e vírgula. Outra variável global igual, abre aspas duplas, também sou global, fecha aspas duplas e ponto e vírgula. E fecha chaves. Console.log, abre parênteses, variável global, fecha parênteses, ponto e vírgula. Console.log, abre parênteses, outra variável global, fecha parênteses e ponto e vírgula. E esse é o resultado. Veja uma coisa curiosa.
Em outras linguagens de programação, quando uma variável é declarada dentro de um escopo, aqui no caso dentro do if, essa variável fica acessível somente dentro desse escopo. No JavaScript isso funciona diferente, e a variável, mesmo que criada dentro de um escopo, ela ainda pode ser acessada de fora desse escopo. As variáveis no JavaScript têm essa característica, e é por isso que ela pode ser acessada de forma global no código, ou seja, toda parte do código pode acessar essa variável normalmente sem nenhuma restrição. Ao me entender, parece que o JavaScript, quando lê as variáveis do tipo var, ele as interpreta de outra forma. Veja o exemplo a seguir. É assim que o JavaScript é lido. // como escrevemos o código JavaScript, if, abre parênteses, true, fecha parênteses, abre chaves, var, mensagem, igual, abre aspas duplas, JavaScript tem aspectos diferentes de outras linguagens. Fecha aspas duplas, ponto e vírgula, fecha chaves. Console.log, abre parênteses, mensagem, fecha parênteses, ponto e vírgula. Preste bastante atenção nos detalhes, porque é assim que o JavaScript interpreta. // como JavaScript interpreta. Var, mensagem, ponto e vírgula. If, abre parênteses, true, fecha parênteses, abre chaves, mensagem, igual, abre aspas duplas, JavaScript tem aspectos diferentes de outras linguagens. Fecha aspas duplas e ponto e vírgula. Fecha chaves. Console.log, abre parênteses, mensagem, fecha parênteses, ponto e vírgula. Aqui você percebeu a diferença entre um código e outro? Então, olhe por um tempo e observe a diferença entre um e outro. Em outras linguagens de programação, quando é preciso usar uma variável que seja acessível em toda parte do código, ela é criada no escopo principal do código. Assim, qualquer function, if e for, por exemplo, poderão acessar essa variável sem nenhuma restrição. E assim finaliza a explicação de como o JavaScript interpreta as variáveis com a declaração var. Como não declarar uma variável? Dentro da linguagem JavaScript, tem algumas formas de declarar uma variável, como por exemplo usando var, lar e const. E a variável mais comum de ser usada é o do tipo var. E não é porque ela pode ser omitida da variável que uma variável pode ser criada ao vento sem nenhum tipo de identificação. Veja um exemplo a seguir do que estou falando. Sou uma variável igual, abre aspas duplas, eu sou uma variável, fecha aspas duplas, ponto e vírgula. Console.log, abre parênteses, sou uma variável, fecha parênteses, ponto e vírgula. Não sou uma variável, ponto e vírgula, console.log, abre parênteses, não sou uma variável, fecha parênteses, ponto e vírgula. E esse é o resultado do código escrito anteriormente. E essa foi uma forma de te mostrar que, embora possa omitir o var em uma variável,
ela precisa ter algum dado mesmo que vazio. E caso não queira iniciar a variável com algum dado, então é melhor usar o var. Declaração let. Let é como var. Isso quer dizer que o seu dado também é variável. Uma variável, para existir e ter seus dados manipulados no decorrer do código, é preciso que seja criado um nome para ela. No exemplo a seguir, vou explicar como usar a declaração let. A diferença entre let e var é que quando uma variável é declarada com let, essa variável não terá acesso global no código e sim local, dentro do seu escopo, no caso onde ela foi criada. Como declarar uma variável com let? Para declarar uma variável com let, é preciso colocar o let antes do nome da variável e com um espaço entre elas, conforme o exemplo a seguir. Let espaço, sou uma variável let, ponto e vírgula, let outra variável let, ponto e vírgula, let variável let, ponto e vírgula. Exemplo do let sem acesso global. Barra barra, como escrevemos o código JavaScript. If, abre parênteses, true, fecha parênteses, abre chaves. Let, mensagem, igual, abre aspas duplas. JavaScript tem aspectos diferentes de outras linguagens. Fecha aspas duplas, ponto e vírgula, e fecha chaves. Console.log, abre parênteses, mensagem, fecha parênteses, ponto e vírgula. E esse é o resultado do código anterior executado. Quando uma variável é declarada com let, ela só existe dentro do escopo onde foi criada. Caso tente acessar fora do escopo que foi criada, um erro será imprimido no console do navegador. Para a mensagem do console.log conseguir imprimir a mensagem no console do navegador web, será necessário fazer a seguinte correção. Barra barra, como escrevemos o código JavaScript. If, abre parênteses, true, fecha parênteses, abre chaves, let, mensagem, igual, abre aspas duplas, JavaScript tem aspectos diferentes de outras linguagens. Fecha aspas duplas, ponto e vírgula. Console.log, abre parênteses, mensagem, fecha parênteses, ponto e vírgula, fecha chaves. E esse é o resultado do código executado. Veja que agora a mensagem foi exibida corretamente. Isso porque o console.log está no mesmo escopo onde foi criada a variável let mensagem. Declaração const. Const quer dizer constante, e quando uma variável é criada com a declaração const, ela pode armazenar dados do mesmo jeito que um var ou um let. A diferença da variável const para o var e o let é que quando tem seu dado definido, ele já não pode ser mais alterado. Aqui no caso é uma variável com dado que não varia. Como criar uma constante? Barra barra, sou uma constante. Const, constante, igual, abre aspas duplas, seja coder, fecha aspas duplas, ponto e vírgula. Console.log, abre parênteses, constante, fecha parênteses, ponto e vírgula. E esse é o resultado do código executado. Como não usar uma constante? Barra barra, sou uma constante. Const, constante, igual, abre aspas duplas, seja coder, fecha aspas duplas, ponto e vírgula. Constante, igual, abre aspas duplas, outro, site, fecha aspas duplas, ponto e vírgula.
console.log, abre parênteses, constante, fecha parênteses, ponto e vírgula. E esse é o resultado do código executado. Percebeu que dá erro ao executar o código tentando alterar um dado da constante para outro site? Isso aconteceu porque as constantes não podem ter seus dados alterados depois de definidos. Atenção aos nomes nas declarações de variáveis. O nome das variáveis no JavaScript não podem conter a maioria dos caracteres especiais e nenhum tipo de acento. O primeiro caractere de uma variável, preferencialmente, se usa uma letra e alguns dos caracteres especiais, como o underline e o cifrão. No restante do nome de uma variável é possível usar o underline e números. Veja alguns exemplos de nomes de variáveis. Var, variável, underline 1, lar, cifrão, variável 1, const, perdoe 70 vezes 7. Ainda tenho mais 4 coisas para te dizer. 1. Estou deixando aqui para você na descrição uma ou mais playlists com os vídeos aqui do Seja Coder com assuntos relacionados ao que foi falado aqui nesse vídeo. 2. Fique à vontade para deixar a sua opinião ou dúvida sobre o assunto aqui nos comentários. 3. Se achou o conteúdo útil, compartilhe esse conhecimento com outras pessoas. E 4. Se você gosta desse tipo de assunto, siga o Seja Coder no blog e nas redes sociais.